Fala, rapaziada, aqui é o Ryan Santos e hoje eu estou em Praga, na República Tcheca. Tava em Paris, outro dia eu tava em Cracóvia, hoje eu tô em Praga, na República Tcheca. E ontem o Flamengo perdeu de 2 a 0 do Fluminense, um time muito mais fraco que o Flamengo, com uma folha salarial muito menor que o Flamengo, e tomou 2 a 0. E o que trouxe a discussão de muitos comentaristas sobre o fim do Flamengo. Como vocês sabem, eu não sou um cara do esporte, eu sou um cara do business, entendeu? Então, eu quero trazer um ângulo diferente sobre o que aconteceu com o grupo do Flamengo, com o clube do Flamengo de 2019 para cá, tá? Eu esqueci de te pedir para fazer aquele exercício de sempre, que é dar o like e comentar qualquer coisa aqui nos comentários, assim, ó. Porque nosso canal tá sofrendo perseguição, muito vídeo desmonetizado, muito vídeo caindo. Nós tomamos um strike. Então, tipo, pô, me ajuda aí a manter esse canal vivo, aumentando o engajamento daqui. Qualquer coisa, e eu respondo todo mundo. Quer dizer, eu faço o meu melhor para responder todo mundo. Especialmente aquela galera que faz assim, ó. Outra coisa, Semana da Liberdade. Se inscreve aqui no link aqui embaixo, onde eu vou te ensinar a ter essa vida livre de viajar ao mundo ganhando dinheiro. Hoje eu estou em Praga, é só você ver lá nos stories lá do meu Instagram, coube.hb. Estou em Praga, na República Tcheca, para fazer um tour de blonde, igual o Arthur Moledo Duval fala. Você tem que ir onde você é celebrado, não onde você é tolerado. E aqui pessoas brasileiras, pessoas da minha cor, se dão muito bem, tá? Bom, ok, vamos lá. Flamengo perdeu de 2 a 0 para o Fluminense. Isso me faz lembrar que desde 2019, a torcida do Flamengo, ela cancelou Domenech Thuram, cancelou Rogério Ceni, cancelou Renato Gaúcho e agora está cancelando Paulo Souza. Quatro técnicos, bom, técnicos que tiveram um certo tipo de resultado e outros times chegaram no Flamengo e tomaram porrada, tá? Porrada da mídia, porrada da torcida. Só que o problema não está na liderança. Se você parar para pensar, cara, como é que Domenech Thuram, Rogério Ceni, Renato Gaúcho, Paulo Souza, que tem estilos completamente diferentes, que vem de escolas completamente diferentes, tiveram o mesmo resultado dentro do Flamengo, que foi ostracismo. Não é ostracismo, não. A palavra é tipo, eles foram hostilizados pela torcida. E cara, vamos lá. Sim, a torcida do Flamengo ficou mal acostumada com o Flamengo do Jorge Jesus em 2017. Ficou, tá? Só que, cara, as pessoas não entendem que aquilo ali foi um alinhamento de astros. Eles pegaram uns jogadores muito tops no auge de suas carreiras, uns jogadores mais velhos que complementaram muito bem, e, cara, um técnico que encaixou com aquela galera ali. O que acontece hoje no Flamengo? Jogador com mais poder que o chefe. Eu já falei num vídeo passado que uma coisa muito importante na liderança de pessoas da geração Z, tá? Geração Y e geração Z é o quê? O líder ter mais grana que o liderado. Infelizmente é assim, beleza? Se não ficar muito muito na cara que a pessoa que está liderando tem mais grana que o liderado, vai dar merda em qualquer empresa. Porque a geração Z, ela cresce endeusando o dinheiro e as coisas que o dinheiro trazem. Aí o que a gente chama de flexing, tipo flex, flexionar o braço, tipo flexing, é flexing através da ostentação de redes sociais. Então, o pessoal que nasceu nos anos 90, final dos anos 90, início dos anos 2000, eles são movidos a isso, beleza? Tanto que, cara, porra, o Real Madrid,
do Zidane só funcionou porque ele era o Zidane. Porra, tinha gente naquele elenco ali com mais grana que o Zidane, mas todo mundo ali cresceu vendo o Zidane na televisão assim, ó, caralho, mano. Esse aí é realmente o melhor jogador do mundo. Ok? Qual é a minha crítica e aonde a gente olha o problema dentro do Flamengo e pode estar acontecendo na sua empresa? Ok? Às vezes, você tem que jogar... Tem que acender uma banana de dinamite assim e jogar lá dentro. Se você é o gestor, se você é o chefe. Por quê? Você vai trocar gerente após gerente e vai continuar acontecendo a mesma merda. Tirei um gerente, aí coloquei outro. Vai acontecendo a mesma merda. O chefão, que no caso é o Rodolfo Landim, tá? O chefão tem que dizer assim, ó... Eu tenho que contratar um gerente, no caso, o Paulo Souza, um gerente que é homem suficiente para acender uma dinamite, jogar ali, tá ligado? Fazer aquilo ali explodir, virar cinza, varrer a cinza e começar do zero. Ok? Até isso acontecer, o Flamengo vai continuar underperforming. Tipo, ano passado... Ganhou 0 títulos. O outro ano, ganhou um título por causa de 2 centímetros do Edenilson lá do Internacional, que estava impedido no gol que ele fez no final do jogo contra o Corinthians. Não merecia ter ganho o brasileiro no outro ano. Tomou vareio na Libertadores. Essa final aqui, cara, a gente... parece que foi o jogo entregado, mas assim... O que eu quero dizer, com o que está acontecendo com o Flamengo, o que vai acontecer com outras empresas, outros grupos que tiveram alguma glória no passado, sentaram em cima daquela glória e não se adaptaram, não se atualizaram aos novos tempos. Tá ligado? Sabe qual é o maior problema do Flamengo? Everton Ribeiro, William Arão, Diego Alves, Diego, próprio Gabigol, tá? Pessoas de dentro do vestiário que criaram uma panela, tá? Uma panela que derruba qualquer técnico. E aí aquela coisa, pô, alguém da panela ficou de fora, alguém da panela ficou de um lado oposto ao técnico, cara, vamos queimar ele. Como é que se queima ele? Performance ruim, comprando jornalista. Não sabia que jogador compra jornalista? Jogador compra jornalista, cara. Pra derrubar o técnico, pra, criar algum tipo de sondagem de um clube do exterior, pra colocar a torcida contra um outro jogador. Cara, isso aí é muito comum, acontece pra caralho. Na Espanha acontece mais, porque lá os jornais são polarizados. Tem o jornal do Real Madrid e tem o jornal Sport, que é o jornal do Barça. Mas o que eu quero dizer é o seguinte, cara, não importa... O quão talentoso é seu time. Às vezes você vai ter que acender uma banana de dinamite, jogar ali dentro, deixar explodir e depois varrer a cinza para começar do zero. E aquela cinza vai virar adubo para ter as novas plantas crescerem. Numa metáfora humana, o adubo vai virar, tipo, o crescimento do Hugo Souza como goleiro. Aparecimento de pessoas como o João Gomes tomando a vaga de um Andrés Pereira, tomando a vaga de um Diego, tomando a vaga do próprio Everton Ribeiro. O aparecimento de alguém como o Lázaro, que foi titular do Bruno Henrique esses dias aí. Entendeu? Então, o que passa no Flamengo é algo que vai acontecer com qualquer startup, qualquer empresa, que você abrir sua empresa. Você vai ter um sucesso inicial por causa de alguma condição de mercado. Ou você era muito bom em tráfego de TikTok e rodava o anúncio quando ninguém rodava anúncio de TikTok. Ou você era muito bom em tráfego pago e a tua empresa entregava um produto que todo mundo queria. Cara, vai ter momentos que todo mundo vai fazer aquilo ali. E você vai precisar da flexibilidade para, tentar mudar. Mas assim, mudar... da sala do diretor mudar da sala do gerente, às vezes não é suficiente. E aí você tem que mudar no chão da fábrica.
no caso aí o chão da fábrica de um time de futebol, é o vestiário. Cara, quando você tem muito medalhão no chão da fábrica, muita gente que participou de grandes vitórias no passado, em outros tempos, quando o mercado era daquele jeito, você precisa pegar uma dinamite, acender a dinamite, jogar ali dentro, você vai ter que piscar o cu, tá? Fechar o olho, prender a respiração, porque, cara, é uma dinamite explodindo ali dentro, ok? Só que aquela dinamite vai fazer Diego, Everton Ribeiro, vai fazer Diego Alves, William Arão, os caras que eram bons em 2019, que eram bons no passado, que não se atualizaram para frente, e que controlam o vestiário, tá? Não deixando você vencer, tá ligado? Cara, eu quero saber o que vocês acham aí do problema do Flamengo, se tem a ver com isso mesmo, os caciques do vestiário, as pessoas que, cara, ganharam tudo lá em 2019 e sentaram em cima daquela vitória assim, tipo, caraca, mano, e agora? A gente já ganhou tudo, vamos correr pra quê? Dinheiro já tá no bolso. Ah, e essa parada do dinheiro é até um tema que eu posso fazer pro outro vídeo, que, cara, é a maldição do primeiro contrato. Quando um jogador tem o primeiro contrato e aí renova esse contrato, você para pra pensar, na renovação do contrato, quando ele tem dinheiro garantido por 5 anos, um dinheiro alto, ele para. Ele para de produzir o que produziu, tá? Mas eu quero saber a sua opinião aí, mesmo você que não entende de futebol e chegou até o final desse vídeo, quero saber a sua opinião, o que você acha disso? Por que será que um time como o Flamengo está em decadência? Apesar de, tipo, ter a maior folha salarial do Brasil, ter sempre os melhores jogadores, pô, trazendo um técnico de, tipo, o Paulo Souza, ele tava com um time na beira da Copa do Mundo, que acabou se classificando para a Copa do Mundo, a Polônia tá na Copa do Mundo, ele abriu mão daquele time da Copa do Mundo para treinar o Flamengo e tomar porrada e sair depois de 3 meses. Já estão querendo tirar o velho lá, tirar o português lá, tá ligado? Então, tipo, não é a nacionalidade do técnico. Ah, Domenech Torrent é espanhol, vem da escola do Guardiola. Ah, não, mas nós precisamos de um técnico português. Jorge Jesus, Paulo Souza, não. Mas precisamos de um técnico que fale a linguagem do jogador. Cara, não existe um técnico mais pró-jogador, um técnico mais parceiro do jogador do que Renato Gaúcho. E o Renato Gaúcho tem os problemas dele, mas ele mostrou que é vencedor. Mostrou que é um cara que tira leite de um elenco ruim. Ele faz aquele jogador da base pensar que ele é o Ronaldinho Gaúcho. Bom, não funcionou contra o Flamengo. Então, será que o problema é a liderança ou é o chão da fábrica? Coloca aí, tá? Nos comentários. E, cara, eu queria escutar também pessoas que são empresárias, tá? E estão assistindo esse vídeo e conseguem traçar paralelos em suas próprias empresas. Porque eu aprendo pra caraca nos comentários. É isso aí. Tamo junto. É só o começo. Direto aqui de Praga, eu peguei um apartamento muito top. Na verdade, isso aqui é um quarto de hotel, uma suíte duplex aqui. Cara, Semana da Liberdade começa agora segunda-feira. E é o quê? Eu ensinando você a ter fonte de renda e morar em qualquer lugar do mundo, tá? Inclusive em hotel aqui na República Tcheca. Ou acordar em Paris, dormir na Polônia, pegar noitada na Suécia, ter liberdade. E, cara, é gratuito. É só você se inscrever aqui, entrar no grupo do WhatsApp e tal. Cara, eu nunca preparei um conteúdo tão completo, tão foda, tão forte quanto esse da Semana da Liberdade que começa agora. Valeu, rapaziada. Tamo junto e é só o começo. Direto da República Tcheca.